Olha, um cara de filtro 1, olha um cara de filtro 2. Melhorou o volume. Corre, Matilde, leva. Parou de tocar já. Parou de tocar. Vai lá, vai lá. Já segura. Thank you.
Thank you.
Mais vale.
Bota a orelha lá no... Eu queria botar a orelha dela lá na beira da câmera. Pode vir. Não, não vai não. Não vai. Tu acha que ela tem medo? Ah, tem. Hein? Não vai não. Os cavalos iam, mas burro não vai não. Onde é que a gente tá aqui? Aqui? É Triste São Isabel, né? A fazenda que tem aqui em cima aqui é empreitada. Ali eu sou Totinho, não sei o nome da fazenda dele não. Embaixo aqui é a ponte da Maria Moreira, conhecida aqui. Fazenda empreitada é onde? Aqui. É a fazenda antiga? É. E é grande? A casa é bem grandinha, não é pequena não. Mas eu acho que não é casa histórica não. Mas quer dar uma entrada ali, pede um rapaz para dar uma olhada. Essa região aqui é região de café? Foi, né? Foi, né? Foi. E você trabalha com o que hoje em dia aqui? Eu trabalho na prefeitura. Prefeitura? É. E trabalha com roça também? Não, hoje eu tô de folga, vou tirar um bambu. Né? É? Uhum. Como é que o senhor chama? Reinaldo. Reinaldo? Isso. E esse cachorro chama como? Teteia. Hum? Teteia. Bonitinha ela, hein? Cê... A cara dela tá triste, aqui não dá. Você é brinquedo de criança. Oi? Você é brinquedo de criança. Deixa eu filmar ela de perto. O que houve com o olho dela? Eu não sei, rapaz. Ela saiu pro mato quando voltou pro... Será que é faca isso? Ei, lá que é isso. Vê pra cá, dor da sombra. Teté. Teté. Vem cá, Teté. Ajuda aqui. Teté. Vem cá. Vai ali, Teté. Vem cá. Não vai não ser desconfiado pra raça. Oi? Ser desconfiado pra raça. Você estava lá em São José assistindo, tava? Tava, você tava lá? Tava, nós estávamos arrumando estrada ali. Aonde? Na... Na entrada ali, depois nós fomos lá. Você foi lá na festa? Nós fomos. Foi? Você já conhece lá o quilombo há muito tempo? Conheço. O que você acha do pessoal que mora lá? É pessoa boa. Você acha que eles merecem ganhar a terra? Rapaz, se for pro bem deles, eu acho que sim, né? Porque estão lá... Ah, eles são nascidos e criados lá, né? Sei lá. Cada um pensa de um jeito, eu penso em coisa. Pra que vai deslocar eles? Eles vão colocar eles aonde? A vida deles é aquilo ali, ué. Seu cavalo chama como? Não tem nome, né? Tem nome não? Não. Tem a cada sala, não tem problema. Seu nome é qual mesmo? Reinaldo. Reinaldo, pra gente poder usar sua imagem no filme, tá aqui pra Universidade Federal Fluminense, lá no Rio. É um vídeo que tá fazendo aqui sobre a região, sobre o quilombo também, e sobre as fazendas antigas, onde tinha café, onde tinha escravo, sabe? Vou pedir sua permissão pra você deixar a gente usar a sua imagem. Pode, tá querendo não. Deixa eu falar então. É, Reinaldo, você permite que a gente use sua imagem? Peraí que tá muito alto o som, desculpa. Reinaldo, você permite que a gente use sua imagem para poder que a gente use sua imagem no vídeo que vai ser feito pelo Departamento de História da Universidade Federal Fluminense? Pode. Tá bom. Obrigado, viu? Nada. Bom trabalho para você. Eu sou nascido lá. Aonde? Fazendo, vocês estão falando, São José. Ah, tá nascido em São José? Você nasceu lá quando? 71. Diz esse jogo pra mim, por favor, então. 24/7/71. Eu essa nasci. Data é o quê? Hein? Essa data é o quê? É julho, né? Mas essa data quer dizer o quê? É o nascimento meu. Data de nascimento. Que eu nasci lá. Foi a dona Loura que fez o meu parto. Uma senhora que tem lá. E como é que você foi nascer lá? Porque meu avô alugou a fazenda na época, né? Aí dele ter alugado a fazenda na época, a minha mãe foi pra lá, tava esperando eu, aí eu nasci.
E naquele tempo tinha pouco recurso aqui, então tinha aquelas parteiras, né? Aí ela fez o parto lá. E como é que se chamava seu avô? João Bittencourt Azevedo. Mais conhecido como João Onofo. João Honório? João Onofo. Onofo? É. Ele alugou a fazenda? É, ele alugou a fazenda do antigo dono. Que era quem? Era um tal de Suíntila Ferraz. E ele ficou com a fazenda alugada há muito tempo? Ah, isso aí eu não sei, porque naquela época eu não lembrava de nada ainda, né? Era pequeno. Você saiu de lá, você nasceu e foi embora de lá, é isso? Não, eu nasci e aí fomos embora lá para a serra. Eu me lembro de eu já assim, entendendo por gente, mas num terreno que meu avô tinha lá do outro lado. Mas o outro avô, pai da minha mãe. Esse que morava na fazenda ali em São José era pai do meu pai. Esse era pai do meu pai. E você conhece o Jongo? Conheço. Há muito tempo você conhece? Ah, eu conheço há muito tempo, mas agora que eu passo a olhar, né, a ver. Mas primeiro não. O que você acha do jogo, Reinaldo? Ah, a dança, né? Você acha bonito? Bonito, né? Coisa bonita. Diz que é do tempo dos escravos, né? O pessoal fala que é dança africana. Não é isso? Não é? É. Africana. Coincidência, rapaz. Você tem sido. Você vê o mundo pelas mãos da tia Loura, então. É. Ela tá lá ainda, né? Você sabe, né? É, a gente trata ela de mãe Loura. Mãe como? Mãe Loura. É muito amiga minha. Ela é um amor de pessoa. Tá aprendendo a escrever agora, ela. É. Depois, ela tá com 70 e poucos anos, né? Tem como fazer o cavalo fazer esse barulho de novo, dar essa relinchada? Não tem. Só quando ele quer, né? É coisa de nariz. É, né? Tá. Você pode falar de novo pra mim, então, dessa fazenda? Por que vocês não vão lá na Fazenda Oriente filmar lá? Do Edgar Ferraz. Só você chegar ali em São Isabel e perguntar que eles te informam. Aonde que é? Fazenda antiga. É perto de São Isabel? É perto. Uns 6 quilômetros. E ele tá lá, o Ferraz. Ah, sim, você encontra ele. Maravilha.
baixo para você ver. Aquela já é de cimento, mas isso é do tempo antigo ainda, né? Não, é a outra ponte. Oi? A outra ponte. Não é essa aí não. Os trilhos é em cima aí, tá vendo os trilhos? Eles já aproveitaram o trilho da linha e cortaram e botaram assim, ó. Para os carros passarem mais tarde, né? Quando desativaram a ferrovia. Não sei se eles já reformaram ela por algum motivo, né? Aí, tá vendo? Isso era o trilho do trem. Aí eles pegaram e cortaram, quando desativaram a ferrovia, cortaram e botaram aqui, ó. Porque aqui só tinha um trilho passando. Então o que acontecia? Não tinha condições de passar. Aí eles pegaram e cortaram e fizeram isso, pra poder passar carro e tudo. Tu pode ver que os trilhos são todos iguais. Não são igualzinhos, são todos iguais aí. Cortaram e colocaram um em cima do outro ali, ó. Aí, tá vendo? Ó. Aí, ó. Tudo trilho de trem, ó. Aí. Ali, ó. Só aqui tem três, ó. Tá vendo? Aqui, mais três aqui, ó. Que isso aqui, eu acho que a rede, eu acho que nem era os caras. Que naquela época que eles cortavam essa pichola. Não cortavam, né? Só na fila. Então, quer dizer, eu acho que era a própria manutenção da rede fazer as cercas para os pecuaristas aqui, né? Para não passar para dentro do trilho, para não haver acidente. Ah, entendi. Era interesse deles, né? Era interesse deles. Onde é o DPO, né? Ah. A principal é lá. Essa aqui é uma da roça, uma parada. Eles chamam isso aqui de parada, porque o trem parava aqui. Aonde? Aqui na frente, quer ver? Agora eu não sei o que eles fizeram. Ali eu esqueci. Onde? Na hora que eu acabava já era. Aonde era a roda? Onde os caras passavam a pé com o cavalo? O que era o carro antigo? O que era o negócio de trás? Isso aqui é uma fazenda. Fazenda de. A parada era aqui, ó. Mas ela caiu, não sei o que aconteceu. Vocês querem ir lá na fazenda? Não, vamos direto. Fazenda aquela ali. Aqui, ó. Como é que aqui, é? Aqui era uma estação. Aonde? Aqui, ó. Olha o cimentado dela aí, que sobrou. Esse chão aí? É, o que sobrou dela. Você quer descer? E aqui assim, ó, me falaram que ali atrás, mas derrubaram também. Aonde? Ali era a caixa d'água. É o que sobrou dela. O que isso? Só chão. O cimentado. Caiu faz anos que caiu, faz mais de 30 anos isso. Aí só sobrou isso aí. Isso aqui era uma estação, ó. Ela ia lá assim, que o pessoal antigo fala, né? Ia lá assim e voltava, isso aí, tudo aqui, ó. E ali era a caixa d'água. Por aqui, ó. No morro desse aqui era a caixa d'água. O trem parava. O pessoal, enquanto abastecia o trem, o pessoal. Aquele viajou. Para o senhor por aí, por favor, Germana. Aqui é a estrada reta. Tá? Para o meu senhor, você vai da estrada reta. Então, aqui tu pode ver que é disfarçado, tá vendo? Porque senão o trem não puxava, não conseguia puxar os vagões. Tá? Senão ele patinava, ele. Ah, não tinha tração. Por isso que a estrada é reta. Sim. Por isso que a estrada é reta. Não tem subida. A subida é disfarçada, tá vendo? Uma subida disfarçada. Ela vai suave, né? Vai suave. O tempo todo suave. Não tem aquele soltidão. Tá vendo? Quer descer? Não, tá tranquilo. Não podemos ir. Pode ir? Vou filmando assim mesmo. Só que então era o paredão da época do trem, né? Isso, do trem. Era aí, tá vendo? Pra segurar o esbarrancar, pra não desbarrancar. Uhum. Tá vendo?
uma contenção. E aqui eles cortavam na mão, na mesmo. Na mão, aí. Aí, ó, o flareadão tudo no meio do mato aí. É isso que eu tô te falando. Que coisa. Aí que paredão grande, ó. Olha só. Essa estrada aqui de Tanerense é muito linda. O que que passava aqui? Aqui era o trem, ó. Mas o que que esse trem carregava? Era de tudo um pouco? Era turismo, era passageiro, era mantimento, era... Eu não sei se carregava boi. Essas coisas também, entendeu? Que era... Tu acha que passava escravo aqui também, não? Sim. Acho que quem fez aqui deve ter sido escravo, né? Eu acredito que seja. Um trabalho desse, eu queria te mostrar uma fazenda ali, pô. Não, ainda tá... Como é que é? Tá em Rio ainda. Mas o rapaz que alugou lá e tentou restaurar ela, mas não conseguiu. Ela caiu do mesmo jeito. Gastou um dinheiro e ela acabou caindo. E qual é a importância dela? Era a fazenda da Forquilha. Então, fazenda da Forquilha, onde tinha escravo, tinha data, era mil, acho que era 1800 e Porto Rado. Agora se assim, 1700. É um troço assim, mas caiu tudo. Aí, o Corre de Belo. Aquele lá que nós passamos é o Corre do Caulim. Caulim. É, esse é o Corre de Pedra, tá vendo? Ou muitos antigos chamam de Corre do Caixão, não sei porquê. Não tem formato de caixão, mas é o Corre de Pedra. Tá vendo? O trem passava aqui, ó. Tinha um lugar onde... Teve uma época que eu passei aqui devagarzinho. Isso aqui tu tem que descer pra gente ver. Vou deixar o carro mais ali na frente e a gente desce. Ali, tem um corte. Eu acho que tem um corte onde que eles botavam dinamite pra explodir. Entendeu? Aí. Aqui não. Vou deixar o carro aqui. Tá vendo aquele coisa lá? Eu acho que é lá. O quê? Pera aí. Eu acho que aquilo lá é a Serra da Beleza, olha lá, tá vendo? Aquele destampado lá em cima. Tem marrom lá? Isso. Lá é no seu Zé Gonzaga, é o cruzeiro que o rapaz fez. Não sei se você de lá viu. Olha lá, tá vendo um cruzeiro lá em cima? Tô. Lá naquele bico lá, olha lá. Uhum. Então, ele fez agora. Sai mina no meio dela, sei lá. Como é que é? A pedra faz o quê? Ah, a pedra mina água, né? Nelas. Mas tu falou que a pedra faz o quê? A pedra chora? É, tipo, né? Como se estivesse chorando. Né? Aí vai minando, pinga daqui de uma, pinga da outra, aí... Não tira foto minha, não. Tô tudo sujo, cara. Pô, achei que ia trazer só vocês aqui, pronto. Que lugar doido, cara. Aí, tá vendo o corte? Olha, todo de pedra. Não sei como é que eles conseguiram abrir isso, cara. Que não tinha máquinas pesadas igual hoje em dia tem, né? Deve ter onde que eles botavam a dinamite. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é cortado no pulsão, ó. Aí, ó. É onde eles enfiavam a dinamite. Tá vendo? Olha lá. Eles enfiavam até embaixo e depois explodia. Né? Isso aqui? Não sei. Sinceramente, eu não sei como é que eles faziam isso. É um troço muito bem trabalhado, né? Olha só. Todo pedra mesmo. Eles cortavam isso pra poder botar dinamite dentro? É, aí enchi isso aí de dinamite. De dinamite não, de pólvora, né? E depois botava estupim. Estupim, né? Botava aquilo e explodia isso tudo. Poder abrir passagem.